Fala pessoal, sou o Bob Max. Nesse vídeo eu vou trazer para vocês então a nova atualização do Subway Surfers. A gente foi dessa vez para Barcelona e nesse vídeo eu vou mostrar todos os personagens, todas as roupas, todas as pranchas e todos os poderes de 2012 até setembro de 2017. Então, bora lá que essa atualização aqui tá incrível. Nessa vez veio pra gente então o Diego, esse personagem aí que eu particularmente achei ele sensacional. Eu gostei dele pra caramba. Ele veio com duas roupinhas aí, pra quem ainda não viu. Ele veio com essa roupa normal, a padrão, com essa outra roupa aqui parecendo o Dom Diego, né, do Zorro. Então, ali veio com essa roupinha padrão, essa roupinha aqui tá bem bacana, da hora. Esse bojo também tá muito da hora. Então, bora lá fazer um pouquinho de gameplay e na sequência eu mostro pra vocês então todos os personagens, todas as roupas, todas as pranchas e todos os poderes do game. A cidade tá bem bacana, como vocês podem ver, ó. O aplicativo para você conseguir jogar dessa forma, em forma horizontal, eu vou deixar aqui embaixo nas descrições para vocês. Eu tô jogando no S7 Edge, ele não tá com tudo em HD, tem aparelhos mais fracos que esse, que ele tá trazendo sim o Subway em HD, porém o S7 Edge ele não tá trazendo todos os gráficos em HD, não sei porquê, mas não está trazendo. Vou jogar mais um pouquinho aqui para vocês verem como que tá a cidade. Olha o túnel, bacana. Vou soltar aqui os poderes. Olha a cidade de cima. Barcelona tá sendo uma das minhas cidades preferidas. Eu gostei dela pra caramba, ela tá bem bonita. Vou pegar o jetpack. Lembrando que a versão hack eu vou deixar pra vocês aí, assim que o meu colega disponibilizar ela numa versão de um jeitinho aí bacana, sem vírus, sem nada, sem correr risco de danificar o aparelho de ninguém. Provavelmente, se no dia desse vídeo não tiver o download do hack, vocês podem voltar que provavelmente vai estar aí pra download pra vocês na, opa, daqui um ou dois dias no máximo, beleza? Bacana. Os detalhes dessa cidade tá muito bonito, cara. Ela tá bem colorida. Eu só queria saber o que que tem na versão em HD, né? Se tem algo que fica movimento, alguma coisa em específico assim no cenário que normalmente aqui você não tá conseguindo ver por conta dos detalhes. Olha essa parte da vila aqui, louca. Vamos lá então mostrar todos os personagens do game pra vocês.